sei se pegou, porque eu acho que o cartão tava cheio. Não sei. O cartão é de 16 GB. Na Best. Na. O Sport Authority. Ô, Fredo! Acho que o cartão encheu, não sei se filmou. Eu vou olhar e te falo. Monta aí.
Que é um ponto bom pra ficar com rifle, ó. Tem uma visão pra lá e pra cima. Só na tração traseira. O pneu dele tá baixinho. O pneu da frente tá vazio, direito, traseiro. De trás, os seus. Tchau.